O frade que foi parar na fogueira por defender o pluralismo cósmico. Giordano Bruno era um teólogo, filósofo, escritor, matemático, poeta, astrólogo e, entre outras ocupações, era também um frade dominicano. Nascido no reino de Nápoles em 1548, em pleno auge do período renascentista, dedicou a sua vida ao conhecimento e a aprender sobre as leis do universo. Por conta disso, se tornou professor universitário, defendendo insistentemente que o universo é infinito. Logo, não poderia haver um centro, teoria essa que ia de encontro com a doutrina da Igreja. Giordano defendia o panteísmo, uma crença de que absolutamente tudo e todos compõem um Deus abrangente, ou seja, desde o ar até aquela pessoa que ele achasse irritante. Deus e o universo para ele eram sinônimos. Se Deus estava em tudo e em todos, não existia um Deus pessoal, criador, separado das suas criações e criaturas. Além disso, considerando que o universo seria infinito, ele acreditava na possibilidade de vida em outros planetas dentro de outros sistemas. Giordano foi preso em 1593, mas seu julgamento durou até 1600, quando foi declarado culpado e condenado como herege à fogueira em Roma, em 17 de fevereiro, com seus 52 anos de vida.